Parece que tá tudo em ordem aí. Senhores, quem foi chegando aí, os novos membros aí, os membros antigos que estão retornando ao Ritual Athletic Club, fiquem à vontade, chega aí no seu closet. Esse aqui é o meu. Pode ver aqui o loot aqui, ó. Ligado. Sapato tático de luxo ali, ó. Fica de bobeira, não. Entra pro Ritual Athletic Club pra você ficar na beca, irmão. É o clã mais respeitado em qualquer jogo online FPS que tem, mano. Os caras passam. Ó, quer ver? Fortnite? Tem um traje tático de luxo. Não tem? Fala tu. Por exemplo. Call of Duty? Tem. Eu não queria dar spoiler, mas hoje rolou um podcast do Tarkov. Foi tudo em russo. Infelizmente, vocês não falam russo, vocês não entendem nada. Mas o Nikita confirmou que em breve teremos um traje tático de luxo em Tarkov. Homenagem a quem? Eu não vou dizer. Segredo, né? Jamais, jamais poderia revelar a quem eles vão homenagear no jogo. Não é mesmo? Mas, só dizendo, né, mano? Só dizendo. Igor, já entrou a partida aí, mano? Por gentileza, né? Reserva é um mapa que você perde, fica muito perdido, mano. Todo mundo fica perdido nela porque ele é mapa novo também. Tem muito lugar para explorar. Mas em compensação, mano, é um ótimo mapa. Recomendo muito aprender o mapa, porque tem muito loot bom na reserva. É, ô Kumura, se você entrar, você não vai ver os AD, mas ainda assim, irmão. De um jeito ou de outro, vocês estão contribuindo demais pro Ritual Clã, mano, pro crescimento. Só de vocês estarem aqui, mano. Agradeço demais quem dá o passo além de dar sub e querer ajudar, mano. Tá ligado? Ainda mais o canal a crescer. Mas, se você não tem como contribuir, mano, não tem a menor diferença, mano. Você chega aí, você fica aí, participa, entra no canal. Mais importante de tudo, mano. Junta os Hitcoin, assistindo a live, você ganha os Hitcoin. Se você não tá por dentro, não tá ligado, tá dando mole. Opa! Quem vem lá? No fax? Ah, fala aí, mano. Espera aí que sua voz tá meio baixa pra mim. Como é que tá a voz do Nofax pra vocês, guys? Estão ouvindo? Melhorou, melhorou um pouco. Tava solto o fio aqui. Ah, tá. Acabei de entrar uma Discav. Não, manda ver, Na reserva aqui. Se você quiser uma descrever também no meu tempo, a gente se encontra daqui a pouco. Tava esperando pra ver se o Splatoon entrava. Não, esse pacto não vai mais ser dois. É, ele tá em live, ele tá em live. Não dá pra ouvir o Nofax. E agora? Dá pra ouvir? Tá baixa a voz, eu aumentei. Ele vai falar daqui a pouco, vocês vão ouvir. Fala, Zé Ninguém. Sextreta, sejam todos bem-vindos à Sextreta, senhores. Que isso? Que nervosidade, mano. Achei o macaco com BP. Muito nervosa, nossa. Muito nervosa, né? Meu amigo. Que é isso? Nem queria. Pô, sexta-feira 13, né, sinistro? Como? Pra botar os meninos pra ficar com medo. Caramba, passando na frente. Que isso, mano? Vou te falar um negócio dessa Twitch, viu?
Vocês ficam falando assim, ah, não sei o que, Hitoki, sei que lá, Hitoki. Pô, mano. A real é que eu sou bonito pra caramba, mano. Tô mais bonito que o Brad Pitt. Mas aí, quando eu transfiro a live pra Twitch, a Twitch fica comprimindo a imagem. Aí parece que eu sou feio, tá ligado? Porque fica faltando pixel. Mas, pô, a real é... Eu sou muito bonito, mano. Vocês estão ouvindo assoprando o microfone? É o Nofax que tá respirando. Vocês estão ouvindo a respiração do Nofax? Tá bom, porque significa que... Tamo... Fala alguma coisa aí, Nofax, pra ver se a galera te ouviu agora, de boa. Alô, alô. Tá me ouvindo, pessoal? Agora foi. Como eu faço pra te matar no Escape from Tarkov? É easy, mano. Passa na minha frente. Só assim. Você é o Mohamed Salah, igualzinho, meu Deus, cara. Tá vendo? É o que eu falo, mano. Como escreve aqui? É o Mohamed Salah, é o Lenny Kravitz, é o Guilherme Boulos. O que mais, mano? Vai, continua aí. Que cada dia vocês vêm com um nome diferente, mano. Meu Deus, cara. Já nem aguento mais. Já perdi até o rumo, o prumo dos nomes que vocês me dão. O outro falou que eu parecia com o cara do Flamengo, que eu esqueci o nome também já. Meu amigo, cada dia vocês me arrumam uns nomes diferentes. Deixa eu abaixar um pouco a voz do Nofax, agora eu acho que tá muito alto. Guilherme Boulos. Pô, mas é, mano. Criolo. Cantor Criolo. Fala assim, caraca, achei que era o Criolo que tava fazendo live de Tarkov. Os caras são foda, mano. Vocês são... Não vale nada. Essa que é a real. Acho que alguém se deu mal. Fala, Tronief. Como você tá, irmão? Como sempre, seja muito bem-vindo. Escreve aranha. Boa, Felipe. Tirou onda. Aí sim. Hoje o Filipão conseguiu colar com a gente. Fala, Laguna. Tim Maia, não. Tim Maia é foda, mano. Vocês estão forçando já. Ah, é, Douglas? Eu vou aí te dar um beijo nessa sua boca. Se for assim. O game tem algum modo história ou algo pra justificar de estar assim? Como assim? Você diz da cidade estar do jeito que tá? Tem a história, mano. Lá no site oficial tem a história. Vai ter um... Eles vão pretender lançar um jogo single player também no futuro. Né? Mas o jogo tem toda uma história. As quests, elas têm história também e tal. As quests que tem... São a história do jogo, praticamente, né? Você vai descobrindo as coisas através das quests que você vai fazendo. No game. Pra play, né? Por que você foi me atirar, jovem? Fiz nada pra você. Pô, logo na minha barriga, mano. Desgraçado, mano. Fiz nada pro cara, mano. O cara de graça me atirou. Eu sabia que ele ia me atirar porque ele... Correu. Meu
fora. Fala, Lanzóia. Tô ótimo, mano. E você? Como você tá, irmãozinho? É isso. 65 eu não tenho, eu acho. Opa! Ô, Splack, tô aqui te chamando, mano. Ah! Mano. Eu só tinha um cartucho mesmo. Ele abriu a porta, ele fechou a porta. Ah, meu Deus, tem muita gente aqui. Sejam todos muito bem-vindos, galera, chegando pelos plaques aí, desculpa. Tô num momento aqui de... Ai, meu Deus! Tem mais um. Mais um me rushando aqui, ó. Me deu o dedo ainda, maldito. Ele subiu, né? Meu amigo, esse aí não quer morrer, não. Eu tô morrendo literalmente. Meu amigo! Faz esse favor aí. Fazer aqui uma gambiarra aqui, peraí. Desculpa, guys. Tá difícil de ver o chat. Peço perdão. Já vejo. Aguenta aí. Me dá essa... esse momento aqui. Meu amigo. Olha a bagunça. Tudo isso por quê? Porque aquele maldito não soube segurar o dedo no gatilho dele. Como diriam os Teletubbies, é hora de dar tchau.
A chave da FECT agora tem uso? Você nem tinha sabido, não. Sim, eu estou morrendo. Vou achar um painkiller. O Splack fechou a live e não vai vir não jogar? Vai embora? Foi embora mesmo, é isso? Abandonou? Caraca, Splack, você me deixou aqui sozinho. Tem que jogar fora algumas coisas. Jogar fora isso. Posso botar isso aqui em algum lugar? Screw nut. Plug, vou botar aqui. Pegar esse chain latch fora. Na cara pode ter mais escape por aí, mano. Eita, um SSD, mano. Olha isso, cara. Esse jogo aleatório. Esse glitch é 3, né? Esse é 2. Eu preciso muito, muito ir embora. Comida e energia zerada. Bebida e energia zerada. Eu vou torcer pra fence tá aberto. Porque a fence não é longe daqui, né? CP Fence. Vai, morre de fogo. Tô ligado, calma, Jota. Calma. Tava quase morrendo de fome mesmo. Agradeço demais sua colaboração, sua preocupação. Valeu pelos beats. Ah, é, Fezudo? Funcionou? É, foi o que eu falei, mano. O exit lag, ele funciona. Às vezes ele não funciona. Ele não é, tipo, uma garantia 100% de que vai resolver o problema, mas às vezes ele dá certo. Vamos escrever ali. Ele vai me atirar. Não, pera. CP Fence não é aqui. Ali é o Hole in the Wall, não é? Aquele lá no canto. Que extração é aquela? Onde é que é a CP Fence? CP Fence, CP Fence, CP Fence. É lá embaixo do globo. É aquela na parede, né? Direção ao globo. Ah, não é aquela ali? A CP Fence é em direção ao globo. Onde que é, mano? A CP Fence, tô tentando lembrar. Mano, eu vou morrer porque vai acabar minha água. A CP Fence é globo. Na direção do globo. Na quina do mapa. Essa da parede é a manhole TBM, atrás. Ah, Sawyer Manhole, é ali, guys. Tô tentando extrair agora, pera aí, vamos ver. É pra lá, é lá, é naquele portão embaixo da saída do globo. Mas vai lá não, eu vou morrer. Tô perdendo vida já. Essa aqui, ó.
tá aberta não. Essa não tá aberta. Ah, não tenho nada pra curar, mano. Tenho zero item de cura. Aonde que é, Nofax? Eu não lembro. Eu esqueci mesmo. Globo, se estiver olhando do globo pro mapa, pra esquerda, tem um portão. Na hora que você desce ali. É bem no cantinho do portão. Cantinho esquerdo. Então eu tenho que subir pro globo, é isso? Não, não, não. Vai por baixo mesmo. Ah, segue por baixo. Ah, o portão. Já sei, já sei, já sei, já sei, já sei. Já sei, já sei. Do outro lado, lá na frente. Nossa, não vai dar tempo não. Eu vou morrer antes. Com certeza eu vou morrer antes. Se tivesse do lado direto, tava pra ter saído. A minha visão tá toda embaçada já. O boneco vai desmaiar já já. Ele só não desmaiou ainda porque ele tá com energia ainda, mas a energia também já vai dropar. É o Nofax, é o Nofax aí. Encosta na pedra. Ali na pedra tem estação? Skevlands, só irmã. Não é, mano, estação na pedra. Vocês estão doidos. Mano, vocês. Ah, os caras tão me baitando aqui. Falou, vai pra pedra, encosta na pedra. A pedra tá fechada. É, eu tô ligado. Eu tô ligado onde é a extração já. Mas eu vou desidratar, não vou chegar lá não. O foda é que a desidratação não deixa você. E também a energia. Vou morrer. Ah, é a esquerda do portão ali? É na parede, né? No murinho, né? Na parede, no final da vou parede. Morrer. Ah, vou morrer, mano. Antes de chegar lá, tá de sacanagem, velho. Ah, velho, que saco! Vou pisar ali e ele vai desmaiar. Olha só. Ah, velho, que sacanagem. Morreu. É no canto? Bem no cantinho. Vem no cantinho. Vai, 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 vai. Vai, esquerda. Ah, morri. Nossa, morreu na extração, velho. Que morri o quê, rapá? Confia. Saiu. Confia. Quem não acreditou, vai perder 50 caraca, pontos na live, mano. Aí. Só dizendo. É que você falou morri, eu achei que eu tinha acreditado. Tem delay na live. Não, mano, eu achei que eu ia morrer também. Mentira, eu sabia que não ia morrer, não. Isso aí, fecha. Experiência, experiência. Nunca critiquei. Isso aí, vocês. Isso aí, mano. Sabe por que eu não morri? Sabe por que eu não morri? Por causa do bigode. Bigode sempre salva, mano. O Skev não tava de bigode, mas o meu personagem fora do mapa tava de bigode. O bigode deu a Genkidama pra sobreviver, mano.